vida. Eu vi Gretchen cantando ao vivo e Fátima Bernardes dançando conga na conga. Parou, vai embora agora. Dá. Vamos lá, esse pedacinho aqui, ó. Vai, Fátima, isso. Conga la conga. Bora, banda. Conga, conga. Fazer o cabelo. Nunca erraram. Sensacional. Não, um momento nunca errado. Não é não? A Alice se emocionou. Correu uma lágrima aqui, Alice. É um momento histórico, ela falou. Que foi essa, gente? Eu vi. Meme. Não tem problema. Tamo junto, amiga. Aqui também estou sempre fornecendo material pra internet. Paula pegou o microfone, cantou e dançou. Eu tava sentada ali e falei, gente, eu vou aprender isso aí também. Fátima tava igual The Voice. Todo mundo dançando. Não, a Fátima igual The Voice aqui. Vira a cadeira? Virei a cadeira. Ai, meu Deus, eu viro a dança. Não, eu já tinha virado pra ela. Eu queria saber se eu virava pra mim. Vai, é pra você, pra dança, levantar, Fátima. Falei, vamos lá. Isso, adorei. Não é? Então nós vamos combinar. Você agora, quando tiver tempinho livre, faz show comigo. Perfeito. Ai, muito tempo. Foi eu, você e Paula, e vamos dar banda aplaude dois. Muito obrigada, viu? Obrigada mesmo. Vamos sentar pra cá. Muito bom, adorei. Olha só, vem pra cá a Paula também com ela. Ó, no próximo bloco nós vamos conversar com os donos da creche que recebeu pacientes daquele hospital que pegou fogo no Rio de Janeiro, isso há uma semana. Foi um gesto rápido de solidariedade que ajudou a salvar vidas. Agora são 11 horas e 4 minutos. Música.